Clamor de ajuda para São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho, livre-se de tentações e demônios. Eu sou Renato, e hoje, convido você a rezar junto comigo nesta poderosa oração, para que Deus limpe todo o mal que existe ao seu redor. Sente que sua vida está travada? Acredita que não irá vencer essa luta sozinho? Precisa de uma ajuda espiritual para afastar esses demônios? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus te ajude a lidar com todos esses problemas e tentações que estão te arrastando para baixo. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, santo protetor contra as insídias do mal, mestre da disciplina interior, servo fiel do Altíssimo, e tu, Santo Antão, que abandonaste as ilusões deste mundo para viver no recolhimento dos desertos, onde a tua alma se afinou com os mistérios do céu, e também tu, Santo Agostinho, que conheceste de perto o abismo das tentações humanas e com sabedoria e entrega, rompeste com as correntes do erro para abraçar com ardor o caminho do Espírito. Hoje venho, como homem que busca no silêncio da alma a luz que acalma, abrir diante de vós este coração que, tantas vezes, se vê cercado por pensamentos que não nascem da paz, nem da pureza que vem de Deus. Meus dias, muitas vezes, são povoados por instantes em que a sombra deseja se deitar sobre minhas intenções. Há momentos em que percebo sutilmente as investidas que tentam se instalar em minha mente, como sementes ocultas de atitudes que sei que não agradam ao Senhor. São impulsos, lembranças, desejos impuros, pensamentos que espreitam no momento em que mais preciso de serenidade. E é nesses momentos que mais desejo estar sob o amparo daqueles que venceram o mesmo tipo de batalha. Não com palavras belas ou gestos vazios, mas com a decisão firme de permanecer voltado para o que santifica, mesmo diante da aridez ou da luta silenciosa que só o interior conhece. Por isso, São Bento, guia atento dos monges, que conhecia os perigos que rondam aqueles que buscam uma vida recolhida e justa, intercede para que toda intenção oculta, que se aproxima como se fosse inofensiva, seja neutralizada antes que se torne ação. Que minha mente encontre alívio daquilo que insiste em se impor com disfarces. Que os ruídos do erro não tenham espaço, que não tenham domínio, que não encontrem em mim abertura. Que o silêncio interior se sobreponha às propostas sedutoras que aparecem nos momentos em que me encontro cansado, irritado ou abatido. Santo Antão, que enfrentaste demônios reais e invisíveis nos desertos mais áridos, sendo testemunha de quantos perigos rondam aqueles que desejam um coração limpo, auxilia-me no combate contra essas provocações que surgem, tantas vezes, nos pequenos detalhes do cotidiano. Que tua vida retirada e consagrada inspire minha consciência a não se render, mesmo quando pareça mais fácil ceder ao que afasta do bem. Que eu consiga distinguir aquilo que é passageiro daquilo que realmente edifica. Que não haja em mim distração diante do mal, que não haja em mim conivência com o que me destrói por dentro. Santo Agostinho, que experimentaste em tua juventude as seduções do mundo e os enganos do coração humano, e que depois mergulhaste profundamente nas verdades eternas, ajuda-me a escolher, mesmo que com dificuldade, aquilo que edifica o espírito. Que tua inteligência, aliada à experiência profunda de transformação, seja para mim exemplo e escudo. Que eu não ceda aos apelos que parecem prazerosos à primeira vista, mas que corroem pouco a pouco o que tenho de mais valioso: minha paz de consciência, meu vínculo com o céu, minha dignidade como filho do Deus eterno. Peço que os três se unam em espírito nesta intercessão. Que ao redor de minha mente se levante uma muralha invisível, resistente e viva, impedindo que os pensamentos distorcidos se instalem. Que o olhar não deseje o que corrompe, que os ouvidos não se inclinem para aquilo que afasta do bem, que as palavras não sejam guiadas pela ira, pelo orgulho ou pela vaidade.
Que não exista dentro de mim espaço para os pecados que me espreitam. Que as lembranças não sejam manipuladas pelo inimigo para me empurrar ao que fere o espírito. Que as feridas do passado, quando tocadas, não sirvam de canal para o erro, mas sim de ponte para a vigilância. Que eu não busque atalhos que só conduzem à ruína disfarçada. Que eu compreenda, profundamente, que todo passo longe da verdade cobra caro depois. Que eu encontre sabedoria para agir com prudência, mesmo diante das tentações mais sutis. Que eu não seja vencido pela impulsividade, que minha carne não fale mais alto do que o discernimento. Que, quando vierem os dias nublados da alma, eu tenha firmeza para não me deixar arrastar por ideias que me conduziriam ao arrependimento. Que eu caminhe, mesmo que com quedas e retomadas, na direção daquele que me criou com propósito e luz. Que minha mente se mantenha clara. Que nenhum pensamento que me leve ao erro permaneça. Que os desejos desordenados não encontrem guarida. Que as provocações externas não encontrem eco dentro de mim. Que o inimigo, mesmo que se aproxime com aparências suaves, não tenha poder de convencer, de iludir ou de desviar. Que minha vigilância seja constante. Que eu esteja sempre atento. Que meus olhos vejam além da aparência. Que eu saiba reconhecer o que, por trás do atrativo, guarda destruição. E que nos dias em que fraquejo, em que o peso interior ameaça me dobrar, que eu me recorde das tuas lutas, São Bento. Que eu pense nas tuas noites em vigília, Santo Antão. Que eu me inspire nos teus escritos, Santo Agostinho, onde tua alma transborda de arrependimento e reencontro. Que esse exemplo de cada um de vós reacenda em mim o desejo por santidade. Que essa vontade nunca se apague. Que ela sobreviva ao cansaço, à rotina, às distrações do mundo. Que ela seja mais forte que o impulso momentâneo, mais viva do que qualquer aparência de prazer. Que ela me mantenha fiel, mesmo quando ninguém mais vê. Clamo com fé para que todo espírito contrário que se aproxime com intenção de me levar ao erro seja desviado. Que não tenha poder sobre minha mente, nem sobre meu corpo, nem sobre meu ambiente. Que tudo aquilo que busca me distanciar do caminho reto seja impedido de se aproximar. Que eu saiba dizer não quando tudo parecer conspirar para um sim ao que me faria cair. Que eu tenha firmeza para recuar quando minha vontade quiser se adiantar por caminhos perigosos. Que eu me recorde, com humildade, que o pecado cobra com juros, que destrói lentamente, que afasta do que é puro. E que minha vontade de permanecer firme, mesmo que silenciosa, seja maior do que qualquer desejo passageiro. Que a presença de Deus em minha vida seja constante, ainda que discreta. Que eu confie na sua direção, mesmo quando não entendo. Que eu não me iluda com promessas que escondem amarras. Que eu não me renda ao que encanta os olhos, mas envenena a alma. Que eu tenha clareza para perceber os avisos do alto, mesmo que sussurrados. E que, mesmo diante das minhas quedas, eu saiba me levantar, sem demora, e me reencontrar com a paz de quem escolhe o bem. São Bento, Santo Antão, Santo Agostinho, que vossa intercessão me ajude a manter a alma limpa, o pensamento preservado, a consciência alinhada com o que agrada ao céu. Que eu não me perca no caminho das sugestões enganadoras. Que eu não aceite o convite da perdição, por mais bem vestido que pareça. Que meu coração se mantenha atento e minha decisão seja renovada a cada dia. E, quando vierem as tempestades, que a lembrança da vossa proteção me sustente e me conduza à direção segura. São Bento, fiel guardião das almas que buscam paz interior, tu que enfrentaste as ciladas do mal com oração e disciplina. E tu, Santo Antão, testemunha dos desertos mais duros, onde a alma humana é testada no limite do silêncio e da tentação. E ainda tu, Santo Agostinho, que conheceste os caminhos tortuosos da mente inquieta e das buscas desordenadas antes de mergulhar no mistério divino com inteireza, humildemente venho invocar a presença espiritual de cada um neste momento em que me encontro. Diante de um peso que não se mostra aos olhos, mas que me pressiona por dentro, na esfera dos pensamentos, onde tantas lutas se travam em silêncio. Há dias em que as ideias que se instalam não trazem luz, não apontam para o bem,
não edificam nem inspiram. São como nuvens espessas que chegam sem anúncio, distorcendo a realidade, obscurecendo as possibilidades, confundindo aquilo que já esteve claro. Pensamentos que surgem com carga de dúvida, medo, insegurança, desânimo, rancor e incerteza, se repetem sem controle, bloqueando decisões que deveriam ser simples, drenando o ânimo, impedindo a harmonia interior e afastando minha alma da presença serena de Deus. Clamo agora, com toda a intenção voltada para o alto, para que esses pensamentos não tenham domínio sobre minha mente. Que os três santos, pela intimidade que mantêm com os segredos celestiais, intercedam para que o que é negativo, o que pesa, o que desvia, o que confunde, perca espaço dentro de mim. Que o julgamento precipitado, a crítica exagerada, a culpa paralisante, a ideia de que nada mudará, ou de que tudo está contra mim, cessem. Que não tenham espaço. Que não encontrem permanência. Que não sejam alimentados. Que não tomem direção das minhas escolhas. São Bento, servo vigilante, que dedicava teus dias à oração e ao discernimento, olha para esta mente que se encontra agitada e ajuda a trazer de volta a serenidade. Que a lucidez me acompanhe ao longo dos meus dias. Que o olhar para a realidade se mantenha puro e justo. Que o que vem carregado de pessimismo ou de ressentimento se desfaça sem deixar vestígios. Que nenhuma lembrança ruim ganhe poder de moldar o meu agora. Que as decisões, mesmo aquelas pequenas e rotineiras, sejam tomadas com mais clareza, sem o peso de pensamentos que nascem de ilusões ou de dores mal resolvidas. Santo Antão, que soubeste silenciar tudo ao redor para ouvir o que realmente vem do Espírito, ajuda-me a não me deixar consumir pelo barulho mental que o mundo impõe. Que eu saiba aquietar meu interior, ainda que por instantes, e reconhecer ali o sussurro de Deus. Que as falsas ideias que chegam disfarçadas de preocupação não consigam se manter. Que eu não aceite como verdade aquilo que apenas paralisa e esvazia. Que eu não me alimente do medo do fracasso, nem das memórias que me prendem ao que já passou. Que meu pensamento não se disperse em hipóteses destrutivas, nem em dores que não fazem mais sentido serem revividas. Santo Agostinho, mestre da alma inquieta que um dia encontrou repouso em Deus, compreendeste como ninguém a batalha que ocorre na mente humana. Viveste a luta entre querer o bem e se ver arrastado por inclinações opostas. Ajuda-me a escolher com sabedoria, sem me precipitar, sem me deixar manipular por impressões passageiras. Que eu não me entregue ao desânimo disfarçado de lucidez, nem ao orgulho disfarçado de certeza. Que a humildade esteja presente em cada decisão e que a verdade seja o critério, não o medo ou a raiva. Que cada escolha que fizer conduza, mesmo que discretamente, para mais perto do Senhor. Que toda a névoa que se levanta sobre meus pensamentos perca intensidade. Que o que estiver me fazendo duvidar sem motivo seja dissipado. Que o pensamento não corra atrás de conclusões rápidas, nem de soluções imediatas que ignoram o tempo necessário para que algo amadureça em mim. Que o impulso de julgar mal a mim mesmo ou aos outros não tenha espaço. Que eu saiba pausar, refletir, respirar antes de agir. Que eu me permita olhar com mais equilíbrio para os cenários que me cercam. Que não haja exagero nem omissão, nem fantasias destrutivas, nem rigidez cega. Que tudo se alinhe, pouco a pouco, a uma visão mais justa, mais limpa, mais direcionada ao alto. São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho, que vossos exemplos tragam um despertar em minha consciência. Que não sejam apenas figuras do passado, mas referências vivas no agora, lembrando que a mente pode ser treinada, conduzida, direcionada para o que é a luz. Que a fé não esteja apenas nas palavras, mas também nas escolhas que faço a cada pensamento que aceito ou rejeito. Que o desânimo, quando aparecer, seja reconhecido e não alimentado. Que a tentação de se prender ao que não edifica não seja seguida. Que o medo de errar não me paralise. Que o excesso de controle não me cegue. Que a comparação com o outro não me roube o valor do que há em mim. Que eu consiga ouvir a voz interior com mais nitidez. Que o pensamento encontre morada na esperança. Que as decisões não venham do impulso,
mas da sabedoria que brota do silêncio. Que o que é verdadeiro em mim não seja sufocado pelas pressões exteriores. Que o que é bom não seja ofuscado por recordações distorcidas. Que meu interior se harmonize. Que as escolhas que eu fizer me levem a um estado mais alinhado com o que Deus quer, mesmo que isso me exija abrir mão de certos caminhos ou de pensamentos que pareciam corretos à primeira vista. Que nenhuma tristeza antiga me aprisione. Que nenhuma mágoa encoberta dite minhas atitudes. Que eu consiga manter a lucidez mesmo quando tudo parecer turvo. Que as ciladas do inimigo, muitas vezes arquitetadas no terreno da mente, sejam identificadas e neutralizadas antes de ganharem forma. Que eu caminhe com mais consciência, com mais critério, com mais verdade. E se vierem os dias em que a mente se agita, em que o peso mental se torna grande, que eu me lembre da vossa intercessão. Que eu traga à memória os exemplos que deixaram. Que eu olhe para dentro e encontre ali a semente da confiança. Que eu saiba que não estou sozinho, que o céu assiste, orienta, cuida, mesmo quando tudo parece em silêncio. Que a clareza seja restabelecida. Que o pensamento se torne canal de luz, não instrumento de autossabotagem. Que eu me torne, dia após dia, alguém que caminha com os pés na terra, mas com os olhos voltados para a eternidade. São Bento, santo obediente que manteve os sentidos atentos para não ser seduzido pelos caminhos escuros da ilusão, que conheceu as artimanhas do inimigo disfarçado de desejo e soube calar o ruído do mundo para escutar a verdade silenciosa que vem do céu, dirige teu olhar compassivo para esta alma que, diante do altar da misericórdia divina, busca amparo para vencer batalhas travadas não no campo visível dos gestos, mas nas raízes mais profundas da vontade. Neste momento, ergue-se de dentro de mim uma súplica sincera por libertação daquilo que me consome por dentro, por libertação daquilo que insiste em me controlar, que corrói aos poucos, dia após dia, como ferrugem que não aparece de imediato, mas que destrói lentamente. Santo Antão, que se isolou dos homens para enfrentar as tentações com coragem e vigilância, que enfrentou na solidão do deserto os demônios que se camuflam nas fragilidades humanas, une tua intercessão a este pedido silencioso que se forma neste instante. A cada recaída, a cada decisão impensada que me aproxima daquilo que sei que me afasta da presença divina, um vazio se abre, como se um pedaço da alma se distanciasse do que é puro, do que edifica, do que sustenta. Que esse vazio não se alastre mais. Que ele não encontre mais alimento nos hábitos que me prendem em correntes invisíveis, mas pesadas. Santo Agostinho, que conheceu por dentro o labirinto dos desejos desordenados, e que passou por caminhos onde muitos se perdem, mas que, iluminado pela luz de Deus, encontrou no arrependimento sincero a única saída verdadeira, vem ao auxílio desta alma que deseja se desprender dos vícios, que quer, mais do que tudo, reencontrar o domínio sobre a própria vontade. Que teu exemplo inspire. Que a tua história me lembre que, mesmo quando tudo parece perdido, quando os hábitos já estão arraigados como se fossem parte de quem se é, ainda há saída, ainda existe retorno, ainda há reconciliação. O inimigo oculto age sem alarde, se insinua com disfarces suaves, se instala sem ser notado. Chega nas horas de distração, nos momentos em que a resistência se encontra abalada, e sussurra que não há problema em ceder, que sempre haverá tempo para consertar, que ninguém está vendo, que o prazer passageiro vale o custo. E mesmo sabendo que esses argumentos são vazios, a mente se rende, o corpo aceita, e a alma se entristece. São essas repetições que mais ferem por dentro, não por aquilo que provocam fora, mas por aquilo que deixam no espírito, um rastro de cansaço, vergonha e culpa. Por isso, peço aos três, santos guerreiros da disciplina interior, que estejam ao redor de mim, como sentinelas do céu. Que me ajudem a bloquear os acessos do inimigo. Que me ajudem a fechar os caminhos por onde ele tenta influenciar minhas decisões. Que aquilo que serve como porta de entrada para esses vícios se torne ineficaz. Que os momentos que antes eram aproveitados para ceder passem a ser usados para buscar refúgio na oração, na leitura do que edifica, no silêncio que fortalece, na ação simples que eleva o espírito.
Que eu consiga distinguir as armadilhas que se escondem nas repetições automáticas. Que eu me recorde, antes de qualquer ato impuro, de tudo que se perde quando a vontade se torna escrava de hábitos destrutivos. Não se trata apenas de renunciar a algo, mas de reencontrar o que foi perdido, o domínio sobre si mesmo, a serenidade que vem da retidão, o olhar limpo diante dos outros, a capacidade de escolher o bem mesmo quando ninguém está observando. Trata-se de não se deixar comandar por vozes interiores que não vêm de Deus. Trata-se de recuperar a dignidade interior, de não aceitar mais viver à mercê de vontades descontroladas, de romper com aquilo que parece impossível de deixar para trás, mas que, com auxílio divino e vigilância, pode perder sua influência pouco a pouco. Que minha mente não mais se incline para pensamentos que incentivam esses hábitos. Que minha memória não fique repetindo imagens ou sensações que ativam vontades que afastam do bem. Que meu corpo não reaja com ansiedade quando não se entrega mais a esses vícios. Que eu suporte a ausência do prazer momentâneo com coragem. Que eu saiba olhar com franqueza para aquilo que me tem arrastado e, sem desespero, inicie a reconstrução de mim mesmo, com a paciência de quem sabe que a mudança verdadeira não se impõe, mas se constrói. São Bento, cujas orações repeliam os ataques ocultos do inimigo, intercede para que aquilo que hoje parece incontrolável perca seu poder. Que a insistência do mal não tenha espaço. Que a energia que antes era consumida em manter o vício seja canalizada para buscar a presença de Deus. Que eu me recorde de que nenhum prazer passageiro é capaz de substituir a paz que vem de viver em verdade. Que nenhum hábito escondido vale o preço da consciência em paz. Que nenhuma prática que esconde vergonha traga alívio duradouro. Que eu saiba disso não apenas com a mente, mas com todo o meu ser. Santo Antão, inspira vigilância em cada pensamento, em cada impulso. Que a disciplina seja retomada aos poucos, com constância. Que o desejo de mudar não se perca nas distrações. Que o cansaço não me vença. Que eu persevere, mesmo quando não vejo resultado imediato. Que eu não desanime nas recaídas. Que eu não me iluda nas pequenas vitórias. Que eu saiba que este é um caminho longo, mas necessário, e que não há liberdade verdadeira enquanto os vícios estiverem no comando. Santo Agostinho, fortalece minha esperança. Recorda-me que mesmo aquele que mergulhou nos vícios mais profundos pode, com sinceridade e humildade, alcançar libertação e reencontro com a luz. Que minha história também seja um testemunho de restauração. Que o mal que hoje me tenta não seja maior do que o desejo de recomeçar. Que a vontade de me reencontrar com o que há de mais limpo em mim supere qualquer tentativa de retorno ao que me destrói. Que as palavras do alto venham em meu auxílio quando o inimigo oculto tentar novamente insinuar que nada disso faz sentido. Que a presença de Deus se manifeste com discrição, mas com intensidade, nos instantes mais frágeis. Que mesmo sem sinais visíveis, eu sinta a realidade de estar sendo cuidado. Que a presença dos três santos me envolva como uma muralha invisível, impedindo que os hábitos antigos voltem a me dominar. Que os dias que virão sejam diferentes. Que cada manhã traga consigo mais clareza. Que cada noite seja encerrada com mais consciência. Que o tempo passe não com peso, mas com significado. E que, mesmo quando ainda houver quedas, eu me levante com convicção, sem me entregar à desistência. Que esta oração não se apague da memória. Que eu a traga à mente nos momentos de tentação. Que ela seja semente de decisão nova. Que ela seja um marco interno de mudança. Que a partir dela, o que parecia inquebrável comece a perder força. Que os vícios, quaisquer que sejam, não comandem mais minhas escolhas. Que o inimigo oculto, que se aproveita do silêncio, da solidão, não tenha mais domínio. Que esta alma encontre, enfim, o caminho do equilíbrio, da limpeza interior, da sobriedade que agrada a Deus. E que, sustentado pela intercessão dos que venceram o mesmo combate, eu avance, ainda que passo a passo, na direção da liberdade que só a graça verdadeira proporciona. São Bento, mestre da vigilância e da disciplina,
escolhido entre os homens para erguer uma vida inteira de combate silencioso contra ciladas ocultas, defensor daqueles que buscam a verdade em meio aos ruídos, guardião fiel daqueles que desejam paz em meio aos ataques invisíveis, olha agora para este homem que deseja libertar a própria vida de tudo aquilo que não vem de Deus. Hoje, sem esconder nada, com sinceridade no coração e humildade na alma, busca-se o auxílio da tua presença intercessora, tua sabedoria que atravessou séculos e tua autoridade contra aquilo que corrompe por dentro e destrói por fora. Sabe-se que há influências que não se explicam com facilidade, que não se mostram com evidência, mas que agem como correntes sutis, arrastando decisões, atitudes e até mesmo os pensamentos. Santo Antão, servo fiel que enfrentou nos desertos as tentações mais profundas, cujos olhos espirituais reconheceram o inimigo mesmo sob as máscaras mais enganosas, vem, com tua experiência forjada na renúncia e no silêncio, unir-se a esta prece. Observa com teu olhar treinado os caminhos por onde tem tentado se infiltrar as influências que afastam, que corrompem, que atrasam a caminhada do espírito, que bloqueiam o entendimento e desviam a vontade do que é justo. Vêm como vozes discretas, que plantam dúvida, desânimo, pressa, inveja, preguiça, desejos vãos. Vêm disfarçadas de pensamentos banais, mas deixam rastros de inquietação e cansaço interior. Surgem nas palavras de pessoas ao redor, nos ambientes carregados de murmúrios, nas atitudes que provocam reações desordenadas. Santo Agostinho, cuja vida foi marcada por intensa busca, por combates interiores profundos e por uma sede constante de sentido, ajuda a discernir aquilo que tem sido permitido e que abre espaço para essas influências. Que tua história seja guia e teu entendimento ilumine as áreas da mente e do coração que ainda estão vulneráveis. Sabes bem como é difícil livrar-se de ideias repetitivas, de comportamentos que não edificam, de companhias que desviam, de pensamentos que se fixam em erros passados, alimentando sentimentos que deveriam ter sido deixados para trás. Que por tua intercessão seja possível fazer esse corte necessário, não com culpa ou condenação, mas com lucidez e fé. Que toda presença espiritual que ronda com más intenções perca qualquer vínculo com este homem, e que sua casa, seus caminhos, seu trabalho, seus pensamentos e sentimentos estejam protegidos por uma luz maior. São Bento, que traçaste o sinal da cruz como escudo contra a influência maligna, ergue espiritualmente esse mesmo sinal sobre a realidade presente. Que nenhuma palavra mal direcionada encontre eco aqui. Que nenhuma inveja disfarçada consiga se firmar. Que nenhuma presença humana usada como instrumento para semear a discórdia encontre espaço para agir. Que toda insinuação do mal seja cortada antes que se instale. Que toda energia contrária ao bem perca acesso. Que todo olhar contaminado de malícia ou de desejo torpe não consiga influenciar as decisões deste homem, nem sua conduta, nem sua autoestima, nem seu modo de caminhar no mundo. Que tudo que se levanta contra sua paz seja esvaziado pela graça de Deus, por tua intercessão e pelo poder daquele que é maior que todo mal. Santo Antão, ajuda a identificar os caminhos por onde essas influências chegaram. Que se tenha clareza para reconhecer hábitos, pessoas, ambientes ou pensamentos que abriram essas portas. Que nada seja alimentado por hábito ou por costume, se estiver gerando brechas para o mal. Que a mente se liberte do fascínio do erro. Que as escolhas não sejam mais guiadas por medo de rejeição, por desejo de aceitação social ou por carência disfarçada. Que o espírito se firme na verdade, mesmo que isso signifique afastar-se de tudo que não condiz com o que Deus sonhou para esta vida. Que toda distração que rouba tempo, atenção, alegria e equilíbrio se afaste. Que toda presença negativa que se instala como companheira do cotidiano seja enfraquecida até não mais se manter. Santo Agostinho, guia sábio daqueles que buscam profundidade interior, que teu testemunho ajude a resgatar aquilo que o mundo tentou roubar. Que o desejo de agradar a Deus supere o desejo de agradar aos homens. Que as críticas externas não sejam determinantes. Que os elogios vazios não sejam buscados. Que os relacionamentos não sejam mantidos por hábito, mas por verdade.
Que os olhos se abram para identificar o que tem adoecido lentamente. Que a mente se livre da confusão causada por palavras falsas ou por convites disfarçados de amizade. Que os ouvidos não acolham conselhos que escondem inveja. Que os sentimentos não se alimentem de lembranças dolorosas ou de esperanças depositadas em quem não tem intenção de caminhar na luz. Que São Bento caminhe à frente, selando com sua autoridade todo espaço por onde antes passaram energias opressoras. Que seu olhar firme e puro inspire resistência e vigilância. Que Santo Antão se mantenha ao lado, auxiliando nos momentos em que o cansaço tenta ceder. Que sua experiência de isolamento e superação traga discernimento. Que Santo Agostinho acompanhe por dentro, iluminando os pensamentos mais silenciosos, corrigindo as ideias antes que se tornem ações. Que sua história de retorno ao alto sirva de memória viva nos momentos em que a fraqueza ameaçar dominar. Que as palavras que saírem da boca a partir de agora sejam mais conscientes, mais alinhadas ao bem. Que o silêncio não seja cúmplice do mal, mas ferramenta de escuta interior. Que os pensamentos que vierem durante o dia sejam observados, não aceitos automaticamente. Que as sensações no corpo sejam acolhidas, mas não governem as decisões. Que os olhos deixem de buscar aquilo que não edifica. Que os pés não caminhem mais para onde a alma se sente diminuída. Que a mão não se estenda para o que fere. Que a mente não abrace o que confunde. E quando vier a dúvida, quando vier a tentação de voltar aos antigos hábitos, quando parecer que a influência negativa está mais presente do que nunca, que esta oração ressoe como escudo. Que a lembrança destes três santos renove o ânimo e a direção. Que, mesmo sem sinais visíveis, o coração se mantenha firme. Que não se busque mais respostas onde só há ruído. Que não se aceite mais companhia que traz angústia disfarçada de atenção. Que os olhos espirituais fiquem atentos. Que cada dia novo seja uma chance real de se aproximar mais da presença de Deus, mesmo que em passos discretos, mesmo que sem alarde, mesmo que no silêncio de quem sabe que está sendo reconstruído de dentro para fora. Que a paz que se busca com tanto desejo comece a se fazer notar aos poucos, em pequenas decisões, em reações mais controladas, em uma serenidade que antes parecia impossível. Que a clareza para dizer não seja recuperada. Que o desejo de viver uma vida limpa supere o medo de se afastar do que antes parecia necessário. Que o amor próprio seja restaurado sem orgulho. Que o olhar sobre o mundo não seja mais guiado por mágoas ou fantasias. Que a realidade se torne leve, não por ausência de desafios, mas por ausência de influência maligna. São Bento, Santo Antão, Santo Agostinho, que a união dos três neste instante traga proteção duradoura. Que aquilo que veio com intenção de derrubar, seja neutralizado. Que o que se alimentava do desânimo se afaste. Que aquilo que agia na sombra se enfraqueça. Que a presença do bem se firme. Que Deus, em sua soberania, guie todos os caminhos, mesmo que discretamente. E que este homem, diante do céu, retome a caminhada com mais clareza, com mais paz e com uma decisão interior que não será quebrada por nenhuma influência que tenta desviá-lo da luz. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.